Dança tu. Isto não começa sem a Rita dançar, como vocês sabem. Fizemos agora um belo cumprimento. Queres fazer? Não queria fazer. Para os telespectadores estarem a sentir isso também dentro de nós. Dentro de nós, Rita. Lá estamos. Olá. Cá estamos, com grandes piadas da Rita, para mais um incrível e lindíssimo CC Black Friday. Estou muito contente. Estava à procura de entusiasmo aqui. E se há coisa que me deixa muito pouco contente, ou contente, vai apresentar o programa contigo, sabes? Que giro! Não, falta de dinheiro. Vieste? Hã? Fonseca, tenho saudades. Tens saudades? Então, e se fosse com outra pessoa? Pois. Imagina que era com o Hernani Carvalho. Ah, eu gostava, já. Gostavas? Passámos a vida a falar de crimes, coisa que eu gosto. Giro. Portanto, acho que fazia todo sentido. Então, e se fosse com o Quintino Aires? Isso não, porque ele diz que 75% das pessoas que consomem cannabis envolvem-se sexualmente com pessoas do mesmo sexo. E pois isso, não... ficávamos logo a saber que havia uma probabilidade gigante de já teres mamado mulher. Não, mentira. Não. Que és... Epá, não. Tu és tão estúpido. Vamos para ali. Vá, tchau, adeus, acabou o programa. Não. É mentira, não é mentira mesmo. Não é? Oh. Ah... Ah, olha, eles é que estão. As nossas câmaras de repente passaram-se todos a comer. Estavam-se a beijar. Estão-se todos a comer. Porque erva, Quintino Aires, não é? Yeah. Charles. Porque dizem assim: ah, finalmente uma teoria que já beijaste comprova. Língua, já beijaste não, língua de mulheres? Nunca, não. Nunca? E depois de fumares? Não, também não, pai, não. Ok, siga para frente. Está bem. Tivemos uma semana muito agitada, não achas? É pá, por acaso foi, sim. O meu esquentador avariou e ainda tomava bem em casa da vizinha, por acaso é horrível. Tenho a sensação que ela às vezes vê. E não é só isso, tive de cancelar também uma viagem à mão. Não, não, não é isso que eu estou... A minha ficou hospitalizada e eu tive de voltar. Rita, não é sobre ti isto. Quando eu digo uma semana muito agitada, é o mundo, percebes? Não, isto não é sobre ti. Percebes? Às vezes podia acontecer, não sei. Não, pá, pronto. Não é sobre ti. Está bem, estava a desabafar. Estavas a desabafar. A desabafar. O que eu queria dizer é, vamos à atualidade, porque o mundo não gira à tua volta e passaram-se muitas coisas. O que é que tu achaste, por exemplo, do resultado do Bolsonaro no Brasil? Acho que é um porco nojento, fascista, homofóbico, é uma tristeza muito grande para o mundo o que está a acontecer no Brasil. Estão-se a comer a si próprios. Achas que estão-se a... Acho que é um autocumilance máximo. Canibalismo brasileiro. Sim. Pronto, tudo verdade, mas não adianta muito, estás aqui toda estressada, até porque não deve haver nenhum brasileiro a ver-nos. Achas? E poucos portugueses e poucas pessoas no geral. Mas vamos ver uns bocadinhos que eu trouxe de coisas que o Bolsonaro disse. O que é que achas? Estás preparada? Não. O pessoal quer ver aqui, não é? Vamos ver. Vamos lá. Não é espetacular? É muito mal. Muito mal. Isto dá-me tristeza. E está tá em primeiro nas sondagens, agora para a segunda volta também. Eu sei, e é já este fim de semana, sabes, não é? Eu ouvi uma pessoa a dizer uma coisa muito engraçada. Quando ele diz petralhada, não é uma coisa racista. Ah, não? É porque não, porque ele diz isto porque ele está a referir-se aos bandidos. Só que acontece que os bandidos são pretos. Isto é a explicação desta pessoa. Eu disse, isso é a coisa mais racista do mundo. E a pessoa, não, Bolsonaro. Pronto. Vamos ver mais um bocadinho de outro assunto que é muito importante para o Bolsonaro, que é bem divertido. Vamos? Que fala, sim. Vamos ver. Eu estou sem palavras mesmo. E vai ganhar. Sim, é muito vai ganhar provável. Homofóbico, racista. É bem provável que eles, esta homofobia faz... Já foste ao Brasil? Não. É um país não. Muito agora, divertido. Agora não vais durante uns anos. Não, não sei. Enquanto ele...
Mas pronto, pois, trouxe mais, só mais um bocadinho para continuarmos aqui na depressão máxima. Não. Sim, sim. O último bocadinho do... este programa de comédia. Só mais um bocadinho Bolsonaro, para tá ficarmos bem, todos lá. Mais tristes. Isso. Sim. Eu acho que ele já nem ouve. As pessoas já não devem ouvir o que ele está a dizer. Devem... As pessoas fazem como? Tipo assim, as pessoas fazem como? E pronto, as pessoas fazem isso, e voltam nele e o ditador. Nunca aconteceu estar numa conferência e não ouvires nada do que a pessoa está a dizer e no fim bater as palmas. Sim. Eu acho que é isso que está a acontecer. Tu costumas ir a muitas conferências? Não. Qual foi o último que foste? Não sei, por causa instruir-te de psicologia, aquelas coisas que tu vais. Não, por causa. Bom, mas nem tudo é assim tão mau. Por exemplo, se gostaste de tatuagens, gostas? Não é muito. Não tenho. Mas és capaz de conseguir algumas à borda junto dos apoianos do Bolsonaro. Ai, que artigo. Viste esta notícia? Olha não. Aqui, vamos mostrar. Oh, ah! Ai, que horror. Como é gente toda civilizada e educada. Tira, tira, tira. Uma suástica. Uma suástica ali à maneira. É pá, que nojo. Assim, eu sou contra a violência e contra a discriminação, como é óbvio, mas eu acho uma coisa gira que podia acontecer. Por acaso, agora não é mal pensado. Era os nazis estarem identificados com uma suástica na testa. Na testa. Por acaso, é verdade. Acho que eu trouxe, assim, é que como já sabia ter... que ias dizer essa ideia, assim. Eu trouxe uns exemplos de pessoas que podiam estar assim identificadas. Ah, é? Sim. Então vá, diz lá. Vou mostrar agora também aqui mostra. As fotografias. Podemos mostrar? Assim, porque assim sabíamos sempre, e afastavas-te, ias para o outro lado do passeio, não sei o quê, pá, podias ir botar se quisesse. Mas imagina, se tirares do racist e a coisinha, está com a cara do menino da lágrima. Fazias. Até, parece estar triste. Imagina, não tu é? Eras capaz de beijar um rapaz assim? Não, nunca na não? vida. Não, nenhum nazi, na verdade. E... Não, não sem ia. Suásticas. Não ia. Não. Então e o segundo que eu trouxe aqui também é giro? Deixa ver. Que tal? Pá, não quero discriminar, não é? Uma pessoa não pode julgar uma porque tem muitas... Uma suástica na testa. Onde é que está a suástica? Na não testa. Vejo. E sim, sabíamos lá. Ah, está mesmo na testa, pois sim, é. Está mais... Agora, o melhor de tudo era, é? Este último que eu trouxe, que era a solução. E era bom para todos. Era a Hello Kitty tatuada na testa. Mas este não é nazi. Não, este é só completamente doido. Este é completamente doido. Pronto. Mais valia, né? Foi isto sobre, bom, parte, sobre o Bolsonaro, já chega. E que tal falarmos de coisas mais alegres agora? Faro, hã? Parece-te bem? Sim, sexo anal, agrada-te? Não, já disse que não, nunca não. Não, não, isto não era sobre ti. Não. Quando portava-se te agradava, era o assunto. Está bem, assunto, mas, porque... mas assim já toda a gente fica a saber. Não é não, não é? Eu sei, Rita, nem todos os homens e mulheres têm esse tipo de problemas cognitivos, sabemos que não é não. Agora, claro que o assunto que eu estava a tentar puxar era o da Maiorga e do Ronaldo e não era especificamente sobre o teu rabo. Lá está, isto não é tudo sobre eu ti. Também não queria. Embora ainda não sabemos toda a verdade sobre o caso, aquilo que eu tenho gostado mesmo é das reações de muitas pessoas. Ai, tens sim. visto? Nas ah, redes sim, sociais, sim. A pessoa... Tem sido espetacular ver os machistas todos assim da toca. Eu também acho. Eu gosto de por acaso, e por isso, ver, eu vou dizer algumas das minhas reações favoritas e tu comentas como se isto fosse uma aula para machistas, pode então ser? Então vá. Pronto. As pessoas dizem, olha, fui para o quarto com ele. Estava à espera de quê? Jogar dominó? Rita, diz-me uma coisa. Quando entras no quarto de alguém, isso quer dizer que o teu rabo fica automaticamente à disposição dessa pessoa para ser escavacado? Com certeza que não, não é? Ah. Mesmo que primeiro jogássemos dominó, que eu até gosto muito de dominó, por acaso gosto muito de jogar. Ah, até mas gostas? Não é, nem mas sempre. Mas isso não te fazia? Não, não dá passaporte. Boa. Para outra. Que é a passagem direta. Passaporte para o rabo. Passaporte. Está bem. O que eu gostei, uma outra, trouxe aqui uma imagem também, que é de um escritor, o Afonso Noite Luar. É escritor erótico, vende muito em Portugal. E ele diz, dizes que não, que não, que não, mas quando tiveres de ti, não vais querer outra coisa. Não é espetacular? Não. Uma apologia à violação de um dos escritores que vende muito, até porque os livros dele estão ao pé daquelas partes... Erótica? Na literatura erótica? Não, ao pé do papel higiênico, essas coisas. Achas bonita esta citação dele? Então não. O livro dele até devia ser estudado na escola, em vez dos Camões, por exemplo. Em vez dos Camões. De Camões. As armas e... As armas e os rabos violados, por exemplo. Vês? Boa ideia. Vamos ao terceiro caso. É um vídeo, que eu também gostei muito, de uma ginecologista, Maria do Céu Santo. Ai, quero muito. Vamos ver? Têm de facto picos de testosterona. Eu não estou a defendê-los porque eles não são nem os animais selvagens, eles já estão domesticados. Já brincar. Mas a pessoa tem um decote até o umbigo, uma racha até cá acima. Pai, o outro não faz amor há não sei quanto tempo. Pai, o que é que a pessoa está a fazer se não assédio sobre o homem que tem na frente?
Cá está. Excelente ponto, excelente ponto. Não é? Eu é que nem tinha pensado muito bem nisso, mas no próximo programa já venho tapada com lençol, só com os buraquinhos nos olhos, para ter a certeza que não estou a assediar ninguém, não é? Bem. Não me quero é estar clássico, a pôr a jeito. É o clássico, é? Anda de mini-site, está-se a pôr a jeito. Estou-me a pôr a jeito. Para acabar, e entre tantas pessoas para quem é completamente impossível que o Deus Ronaldo tenha feito algo de minimamente errado, destaco esta declaração. Marco Costa diz: todos nós já violámos alguém. Não, não é espetacular? Não, não, Marco, não violámos. Violar não é fixe. Não violar violamos. Não é uma cena que acontece. Ah, estava aqui a fazer uma torta de laranja e de repente enfiei o rolo da massa no rabo da minha ajudante sem ela querer. Não dá assim para acontecer. Não, isto não acontece, Marco. Ah, nunca. Que orgulho de piso que temos. Pronto, isto ficou muito triste, todo este segmento. Sim, sim, sim. Porque o mundo está um bocado deprimente, portanto, não, vamos animar, vamos chamar a primeira convidada, certo?